Desde o final do ano passado, gente, já estava começando a vazar algumas imagens de um menu de notificações diferente, alguns ícones um pouquinho para o lado, modificou algumas coisas, já estavam começando a vazar essas imagens. Tinha usuários no Twitter vazando isso aí. E os rumores agora no início de 2021 aumentaram mais. Até que agora, recentemente, a Microsoft soltou um vídeo aí mostrando as inicializações das versões anteriores do Windows em câmera lenta, tudo passando, então tudo já indicava que estava chegando o novo Windows. No início já estavam cogitando o chamado Windows X, Windows X, até que começou a sair rumores que ele se chamaria Windows 11, apesar que a Microsoft, quando lançou o 10, falou que só ia atualizar sempre o sistema, ele estaria sempre atualizando e seria sempre o Windows 10, mas tá aí, né? Parece que mudou um pouco, resolveram lançar essa versão como o Windows 11 mesmo. E aí, tá curioso com o que vai vir nessa nova versão do Windows 11? Poxa, eu também tô. Então já deixa seu like aí, se inscreva no canal pra gente conferir junto, a gente vai ver junto isso aqui agora. Tô instalando no VirtualBox, gente, até então tá muito parecido com o Windows 10. E aí, será que com a nova atualização a gente vai ter um bug, dois bugs, três bugs, um milhão de bugs? Comentem aí embaixo. Vai aumentar os bugs ou não vai? Ó. Visual novo, hein? Olha só. Tô fazendo esse vídeo aqui, gente, às pressas. Vazou acho que ontem ou anteontem. Essa imagem aqui não tem nem cenário ainda. A gente está tentando se virar um pouquinho aqui. Só tem essas luzes que a gente já improvisou. Mas em breve vai ter um cenário mais legal. Vai ter uns action figures que eu tô querendo colocar aqui. Vai ficar maneiro. Espero, né? Tomara. Essa versão é a versão de desenvolvedor, tá, gente? Eu não recomendo ninguém a instalar isso aqui. E eu não tô instalando, por exemplo, não tô instalando na minha máquina. Eu tô instalando na máquina virtual. Eu não recomendo que você instale, não use isso como padrão, esse sistema, porque ele tá, além de modo desenvolvedor, com certeza tem muitos bugs e não serve para uso do dia a dia. Não vou colocar o link de download aqui, tá, gente? Não tem, vazou, tá? Tem para tudo quanto é canto na internet agora, você tá achando. Então, se você quiser experimentar, quiser testar, você pode procurar aí que você vai achar. Mas e aí? Será que vai sair como gratuito? Igual muita gente pode atualizar do 7, do 8 pro 10 gratuitamente, eu acredito que esse aqui também vai seguir o mesmo padrão. Principalmente por causa da promessa anterior da Microsoft. Então eu acredito que mesmo mudando de nome, quem tem o Windows 10 aí vai poder atualizar pro 11 aí sem problemas. Até que essa instalação você pode... Não recomendo, de novo, repito, não recomendo que faça isso, mas ela já é compatível, você colocar a ISO no Windows e mandar atualizar o sistema Windows 10 para o 11, ele aceita, mantém os arquivos e tudo mais. Então já está previsto isso aí, tá? A pessoa poder atualizar o sistema, como já aconteceu nos outros anteriores. Então essa versão aqui já pode fazer dessa forma, atualizando. Você pode instalar direto na máquina e, ou pode fazer igual a gente está fazendo aqui, para quesito de testes, instalar na máquina virtual. Isso pode levar vários minutos, mas para você não, ó. Vale o joinha, hein? Não esquece de se inscrever e ativar o sininho também, não. Aleluia! Iniciou, pelo menos, com pré-configuração do sistema. Gente, ó. De cara, já dá pra gente ver que ele mudou um pouquinho o padrão de cor. Cara, mudou o visual. Tá, nossa, eu achei muito bonito esse papel de parede, caramba. Capricharam. De cara a gente vê aqui que eles mudaram a localização dos ícones, tá? Agora tá tudo no centro da tela. Mais ou menos igual o Mac, tá? Copiou descaradamente aqui. Ah, Tom, mas eu não gostei desse menu no meio. Dá pra mudar. Botão direito na barra de tarefas agora. Modificou. Ele não tem mais aquele menu enorme. Ele tem só um botão simples. E aí ele abre uma tela de configurações dela.
Tá pedindo pra ativar, que eu tô no teste, eu não vou poder mudar, olha só. Então, como é um teste, eu não botei minha conta oficial aqui. É uma imagem vazada também, eu não quis arriscar. Aqui você consegue mudar o alinhamento do Windows, se você quer a barra centralizada ou à esquerda. Então você bota aqui ela para a esquerda, vai aparecer o Windows antigo, pelo menos na localização. Mas o menu continua este mesmo aqui. Os sons do Windows foram remodelados, estão mais simples e mais rápidos, então ajuda a gente não enjoar tão rápido. Ok, a gente tem um menu centralizado, os ícones aqui muito parecidos, vamos maximizar aqui, o visual está muito igual, está muito igual. Vamos ver se tem updates. Checando atualizações, aqui tá muito igual também, tá muito parecido. Então tá, a gente tem um menu iniciar novo, tá bonitinho. Ó, já tem atualização. Tá bom, esse aqui é atualização padrão, antivírus e .NET Framework, ok. A pesquisa, como que tá, é um menu muito parecido. Como é que tá o Paint? Paint, tinha um Paint 3D, não tinha? Tá aqui o app Paint, vamos abrir. Não tem novidade, não tem um pincelzinho novo. Vem com a propaganda do Office? Vem com a propaganda do Office. Tá bom, Spotify, Netflix. Muita propaganda pra gente instalar. Mas, cara, é uma boa porque, tipo assim, quem é que não usa hoje em dia Spotify? Quem não quer jogar no computador também, tem o Xbox aí, o aplicativo pra você baixar os jogos, quem tem Xbox Ultimate também, ó, inclusive, vou deixar o link aqui, hein, hoje ainda eu acho que tá valendo 3 meses de Ultimate por R$5, vou deixar o link aqui para quem quiser assinar, aproveita lá, voltou a promoção dos 3 meses, esse to-do aqui eu já conheço, uma lista de afazeres, é legal também, navegador, vamos ver qual a versão do navegador que vem nele, ó, visual novo pra lixeirinha, tá bonitinho ali. Vamos habilitar os outros também, meu computador, como é que tá? Os ícones aqui, não sei se mudou. Widgets, a gente agora tem widgets. Vamos ver se eles mudaram com os widgets. Tá. Os widgets é uma versão parecida com aquela já tem no Windows 10. Aquela função lá que você tem o previsão do tempo ali, você clica lá e aparece as notícias de última hora, as novidades, né? Parece que o widgets é a substituto dele, aquele foi lá, foi um teste. Eu acho interessante botar a temperatura. Vamos ver a questão do Edge. About 90.0.818.6. E ele está atualizando. No Windows 10. E um. Eita, atualizando também. Caramba. Bem, gente. Só atualiza que hora que a gente vai usar. Hoje em dia a gente não usa mais o sistema. A gente atualiza o sistema. Ok, a gente tem aqui no Windows 10 91 864 54. E voltando aqui para o 11. Agora que ele atualiza também a mesma versão. Tá bom, beleza. O repositório tá igual. Lojinha da Microsoft, vamos dar uma olhada. Tá, Microsoft Store. Ok, tudo muito parecido, não muda nada, vou pular. Agora sim que a gente tem a resolução de Full HD aqui. Ok, é a máquina virtual, tá? Porque agora eu já configurei os drivers. Vamos colocar a mega senha. E tá aí. Vamos dar uma olhada agora nas novidades do sistema. Como que tá o recurso gráfico, visual. A gente vê que aqui, ó, até nas notificações eles colocaram os cantos arredondados. Atualizações de privacidade. A gente tem a opção aqui para desabilitar todas as notificações daquele aplicativo. Tá? E para configurações de notificações. E ligar o modo de assistente de focos. Isso já tinha no Windows 10 também. Vamos ver o que a gente tem aqui nas configurações das notificações. É engraçado, ele abriu o primeiro aplicativo de configurações de notificações
E depois foi direto para as configurações do OneDrive. Legal. Vamos ver aqui. A gente pode esconder as notificações quando estiver na tela de bloqueio. Tocar um som para esta notificação. Se estiver incomodando demais, a gente já pode desativar só para o OneDrive. Desativar elas por completo também. E a gente, por exemplo, eu quero olhar os drivers aqui do Windows. A Microsoft está sempre mudando isso de lugar. Todo o visual do sistema está remodelado para esse novo visual aqui, arredondado, com bastante sombreamento. Dá para notar bastante sombreamento aqui. Em propriedades, a gente quiser olhar o menu de dispositivos, gerenciamento de dispositivos, a gente tem que vir aqui, ó, configurações avançadas do sistema. E aqui em header, o menu ainda é o que a gente conhece, bem antigo, mas ó, com os botões remodelados também. Em Device Manager ainda é o nosso bom e velho gerenciador de dispositivos. Tá bom isso aí, pelo menos mantiveram ainda isso aí. Eu acho que até aqui vai acabar mudando uma hora. Ó, a gente pode ver que até as janelas estão seguindo todo o mesmo padrão. Eu achei bonito, tá? Legal. No mais, muita coisa ainda está parecida com o Windows 10, né? Melhoraram algumas coisas no sistema, trocaram bem o visual, fizeram mais um padrão Mac aqui embaixo, ou aqueles docks do Linux também, tá? A lojinha não teve mudança, por assim dizer, até que ainda parece um visual antigo. Agora você minimiza, você tem aqueles cantos arredondados. Não sei se vai pegar. Deve pegar, né? Vira moda, acaba virando moda. O ícone do Windows Defender, que agora é o Windows Security, tá azulzinho pra seguir o padrão do sistema, que antes ele era branco, né? Gerenciamento de rede. E as notificações aqui. A pesquisa aqui, ele vai abrir um menu muito parecido com o menu iniciar mesmo, para a gente poder pesquisar o aplicativo. Vou pegar o melhor aplicativo de gráficos que tem. Design Paint. Weather, ele te dá a previsão do tempo. Ele faz uma pesquisa na web, né? Documentos, aplicativos. Mais, que a gente tem aqui? E-mail, pastas, músicas. Vamos ver aqui. Tudo isso aqui é para pesquisar, é legal, né? A gente pode pesquisar. Ok, a gente pode procurar por imagens. Ah, tá aqui. Configurações ouvidos. Vamos ver se a gente encontra agora. Ah, encontra, tá aqui, ó. O arquivo. Tá bom, a pesquisa tá legal. Pesquisa no computador inteiro, nos aplicativos, nas configurações também. O menu aqui tá bonitinho, não sei se vai colar, tá? Talvez eles vão recuar igual fizeram com o Windows 10, colocar aquele menu enorme no Windows 8, no caso, quer dizer, e no Windows 10 começaram a regredir até voltar a um padrão parecido com o menu inicial que a gente tinha nos Windows anteriores. E eu acho que aqui não vai ser muito diferente não, tá? Apesar que a gente está usando cada vez menos isso aqui. Porque no Windows 10 a gente quer abrir um aplicativo, a gente já abre o menu inicial e digita. Ele já vai para pesquisa. E aqui funciona também da mesma forma. A gente, mesmo clicando no iniciar, você digita alguma coisa, ele já vai para pesquisa. O Xbox está aí. E aqui no Task Viewer, ele mostra todas as janelas abertas. Vamos abrir mais uma aqui. A gente dá uma olhada. Ele mostra as janelas abertas e as áreas de trabalho. Eu posso criar. Isso aqui já tinha no Windows 10 também. A gente pode mudar aqui entre as áreas de trabalho. Estou com os outros aplicativos na primeira. Essa aqui foi a primeira impressão que a gente teve do sistema, e a gente encontrando mais novidades, a gente vai postar aqui no canal. Então não esqueça de se inscrever, ativar o sininho e deixar o like para não perder nenhum vídeo.